Olá, sejam bem-vindos ao canal Estrela Mística. Eu sou Denise da Cigana do Ouro. Hoje vamos trazer uma revelação muito especial no Oráculo das Fadas. Vamos ver o que as fadinhas querem revelar para a sua vida, para o seu caminho. O que vem de especial nos próximos dias? Qual a revelação a fada tem para te dizer hoje? E para você que está chegando agora, deixa aí o seu like no vídeo, porque o seu like ele é muito importante para o crescimento do canal. Vamos trabalhar com olho de tigre número 1, cristal branco número 2, cristal azul número 3 e cristal verde número 4. Se concentre e escolha para receber uma mensagem muito especial. Vamos começar embaralhando esse lindo oráculo das fadas. Vamos ver o que elas trazem para vocês. São cartas de tarô. Vamos ver o que sai de especial para o caminho de vocês. Vamos lá. Se concentre, escolha um dos cristais para receber uma mensagem muito especial, que as fadas possam trazer revelações, que elas possam trazer conselhos especiais nessa mesa hoje. Vamos lá, meus amores. Vamos trazer aqui revelações das fadas. Vamos puxar aqui. Vamos puxar três cartas para cada cristal. Já temos aqui olho de tigre número 1. Vamos puxar aqui três cartinhas para o cristal branco. Se concentre, vamos ver o que sai de especial para a sua vida. Cristal azul agora. São três cartinhas, apenas três cartinhas para cada cristal. E o último cristal verde. Vamos ver o que as fadas revelam para vocês. Se for preciso, eu tiro mais cartinhas. Então vamos lá. Vou tirar um conselho, né? Vou puxar aqui um conselho geral para vocês. Vou colocar essa carta aqui, né? Vou pegar mais uma. Essa é uma mensagem mais completa. Então nós temos aqui duas cartinhas de conselho para vocês. Então nós temos número 1. Olho de tigre, número 2, cristal branco, número 3, cristal azul, estou invertendo aqui porque estava de cabeça para baixo, e cristal verde, esse verde bonito, esse verde bandeira, número 4. Se concentre, escolha para receber uma mensagem especial nessa mesa hoje. Essas duas cartas eu vou puxar de conselho geral para todos vocês. Então, nesse momento, eu peço que você se concentre para receber uma mensagem no Oráculo das Fadas. Vamos ver o que as fadas revelam no tarô para o seu caminho. Se concentre, escolha. Já escolheram? Vamos começar com olho de tigre número 1. Vamos ver o que elas trazem aqui de especial para vocês. Então vamos lá, meus amores. Olho de tigre número 1. Vamos começar essa leitura. Saiu aqui 4 de copas. Saiu 5 de ouro. E saiu 2 de espadas. Vamos ver o que sai aqui de especial nessa mesa hoje, tá? A primeira carta, ela diz o seguinte: você tá vivendo um período de muito desânimo, né? Tá guardando algum desgosto do passado, pode estar interferindo na sua vida hoje, algo que tenha acontecido na sua vida, tá te trazendo muito cansaço, muito desânimo. O momento é de você se libertar, tirar essa energia negativa para que tudo venha clarear na sua vida. Então, já vejo alguém passando por muito desânimo, por muito cansaço, tá precisando realmente dar uma clareada aí na vida, se libertar desse desânimo, alguém que tá sofrendo muito,
Tá na hora de você vibrar numa outra sintonia, numa outra energia. A outra carta que saiu foi cinco de ouro. Cinco de ouro diz que você está vivendo um período de prejuízos, sabe? De desarmonia em muitos aspectos da sua vida. São problemas financeiros, são dificuldades. Aponta também para perdas, prejuízos. Indica que alguém sente que o coração está partido, que se encontra amargurado ou incompreendido. Tá bom, meus amores? Então já vejo aqui duas mensagens nas cartas de tarô. E a última carta saiu dois de espadas. Dois de espadas fala o seguinte: indica que haverá um duelo na sua vida, que pode ser de opinião, quando cada um defende uma ideia diferente. Então já vejo aqui conflito de ideias e de opinião. Então aqui no cristal, né, na pedrinha que olho de tigre, a mensagem foi realmente um alerta para você sair desse desânimo que você está vivendo, está guardando problemas, rancores, preocupações do passado, está tendo inclusive muito prejuízo, está vivendo num período de desarmonia em muitos aspectos da sua vida. Pode ser financeiros, representando dificuldade, ou pode indicar também que você está triste porque você está com seu coração partido, ou porque você está nesse momento se sentindo muito amargurado ou amargurada, tá? É um período de conflitos, ou porque você está sendo incompreendido, ou porque quem você ama não está acreditando em você, ou está discordando do seu ponto de vista. Então, eu tô vendo que o seu caminho tá precisando dar uma melhorada nesse astral, tá precisando dar uma melhorada nessa energia, para que tudo venha dar certo, tá? Então levanta esse astral, se liberta do passado, mesmo que você esteja passando por algum momento da tua vida, é hora de lutar, sabe? Não é hora de você ficar chateada, ficar chateado por algum conflito de ideias, por alguma situação que tenha discordado de você. Siga adiante, o importante é o que você acha, o que você pensa, segue em frente, que vai dar tudo certo, tá? Então essa foi a mensagem do Olho de Tigre número 1. Vamos agora para o cristal branco. Vamos ver o que sai aqui para você no cristal branco. Vamos lá. Saiu Rainha de Espadas. Saiu Rei de Espadas. Olha aqui um casal e saiu a Lua. Vamos ver aqui a primeira cartinha. A primeira cartinha fala o seguinte: para você ouvir a voz da sua sabedoria, da sua intuição, a Rainha de Espadas, ela vem trazendo muita independência para o seu caminho, vem trazendo desenvolvimento pessoal. Essa carta representa o seguinte: quando a leitura indica uma mulher mais velha em sua vida, para você ter cuidado, aqui também está falando de um alerta, pois da mesma forma que pode ser alguém com sabedoria experiente, pode representar uma pessoa muito crítica, controladora, interesseira, tá? Ou alguém com uma língua afiada. Então, cuidado com as rainhas de espadas no seu caminho, tá? Usa sempre a sua sabedoria interior para que você possa alcançar o seu desenvolvimento pessoal. Cuidado com as críticas, com opinião diferente da sua, com pessoas que estão ali para te criticar, para te controlar. Principalmente, pode sim aparecer uma pessoa controladora, uma pessoa que quer te criticar, sabe? Quer colocar você ali para te pegar de Cristo, né? Como falam aqui no Rio de Janeiro, para poder controlar e criticar a sua vida, tá? Cuidado, é alguém com língua afiada. Então tenha cuidado aqui. Aqui é um alerta. Vamos ver o que sai. O Rei de Espadas, ele fala o seguinte: é um rei que ele traz muita honra, é uma pessoa justa, é uma pessoa líder, é uma pessoa a favor da verdade, da razão e da autoridade. Indica alguém entrando na sua vida. Geralmente representa alguém em posição de poder e autoridade. Uma pessoa rígida e controladora. Mensagem de ordem e regras devem ser seguidas, ou nessa situação que você está vivendo hoje, para que você seja racional para tomar decisões. Então, o Rei de Espadas vem dizendo para você sempre agir com honra, com ética, tá? Então, vamos lá.
Vamos ver aqui a última carta. Já falamos aqui, né? Da Rainha de Espadas, que pode sim surgir uma pessoa mal intencionada no seu caminho para te criticar, mas haja sempre com sabedoria, seja justa, seja justo, sabe? Faça sempre o que é certo, sempre fique a favor da razão e da verdade, tá? Porque o Rei de Espadas é um homem muito correto, muito certo. A carta da Lua me fala o seguinte: você pode estar passando por um período de desilusão, um período de fantasias, sabe? Um período de algo que esteja escondido. Então, tenha bastante cuidado com coisas escondidas dentro do relacionamento. Aqui você pode se decepcionar com algum segredo, com um algo aí que você desconheça, tá certo? Então, a mensagem que sai para você no cristal branco é o seguinte: para você agir sempre com sabedoria, ouvir a voz da sua intuição, ter cuidado com pessoas que podem te criticar. O Rei de Espadas diz para você ouvir sempre a voz da razão, usar sempre, né, a verdade ao seu favor e agir com autoridade quando for preciso. E a carta da Lua me fala que você pode sim, né, descobrir algum tipo de segredo, alguma situação aí mal resolvida, alguma situação escondida, um segredo escondido, não revelado, pode ser algo em relação ao relacionamento que você pode se iludir, se decepcionar, tá bom? Então essa foi a mensagem da Pedra Branca. Vamos agora para o Cristal Azul, vamos ver o que sai aqui para vocês. Vamos lá, saiu 8 de Paus, saiu Fada da Sorte e saiu 4 de Paus. Vamos ver aqui o que sai aqui para vocês? 8 de Paus diz o seguinte: é um momento de ação, de movimento e mudança na tua vida. Alerta também para decisões rápidas, onde você utilizará a sua intuição. Você pode também receber um convite inesperado para viajar. Essa carta fala de rapidez, fala de conclusão, fala de notícias, viagens. Tem um lado negativo que é a lentidão, tá? Pode ser que demore um pouco mais para que você venha alcançar o que você quer, mas é um momento de mudança na tua vida. É um momento de você tomar decisões nesse momento para você não adiar mais, tá? E ouça também a sua intuição. Você pode sim receber um convite inesperado para viajar. A Fada da Sorte, ela sai aqui para te dizer o seguinte: é uma grande bênção de vitória na sua vida. Então a Fada da Sorte vem para abençoar o seu caminho, para te ajudar nesse momento, para que você possa tomar inclusive as decisões que você precisa tomar na sua vida, tá? E a última carta, 4 de Paus. 4 de Paus fala que você vai viver um período de harmonia, amor correspondido, sexo, algo assim muito especial. Então, vem surpresas no seu caminho. Vejo você superando dificuldades, problemas. É uma carta de felicidade, é uma carta de luz. O lado negativo é a submissão, mas fora isso, é uma carta muito especial. Vem boas surpresas no seu caminho, tá? Para você que se conectou aqui com a Pedra Azul, eu vejo uma mensagem muito especial. Então vai ser um momento de mudança, de tomar decisões, sabe? Vejo a Fada da Sorte trazendo vitória para a sua vida e vejo boas surpresas chegando no seu caminho. Uma mensagem muito especial. Vamos agora para a última mensagem da Pedra Verde, do Cristal Verde. Vamos ver o que sai para vocês. Vamos lá. A primeira foi a Rainha de Paus. A Rainha de Paus, ela é uma mulher muito atraente, muito dedicada, enérgica, divertida, muito segura de si, né? É uma mulher trabalhadora, é uma mulher sensual. E o lado negativo é porque às vezes ela é desmotivada e traiçoeira e pode ser falsa também. A Rainha de Paus, ela diz o seguinte: você vai viver um período de estabilidade, de segurança, de independência. Uma mulher irá te ajudar no momento que precisa. Então, tenha coragem e força para conseguir os seus objetivos, tá? Vamos agora para outra carta. Saiu a Rainha de Copas. A Rainha de Copas, ela traz o seguinte: ela representa que você é uma pessoa muito amada e que seu afeto é retribuído com quem você ama. Então, já vejo uma mensagem de amor aqui. Algo especial para a vida sentimental. Então, a Rainha de Paus, ela vem trazendo segurança, estabilidade. Junto com a carta da Rainha de Copas, eu vejo que você terá segurança afetiva.
algo muito especial. E a última carta saiu 8 de ouros. 8 de ouros diz o seguinte: traz o aviso de que é o momento de você dar início aos planos importantes para a sua vida, pois esta carta representa o sucesso no que houver, empenho e empreendimento. Então já vejo você tendo sucesso, com disciplina, você dedicado ao trabalho, você tendo foco para treinar para uma nova habilidade. Então eu vejo que é o momento ideal para você iniciar algo importante na sua vida, tá? Que você vai ter vitória, que vai dar tudo certo no seu caminho. Então já vejo aqui, é o momento de você ter estabilidade, independência, vai atrás dos seus objetivos. A Rainha de Copas diz que você é uma pessoa muito amada ou amado e que provavelmente o seu afeto é retribuído por quem você ama. E traz também a carta 8 de ouros, revelando que é o momento ideal para você iniciar algo da sua vida, tá? Um novo empreendimento, uma vida nova, um recomeço, tá? É um aviso de você dar início aos planos importantes da sua vida. Representa sucesso. Então eu vejo que você terá vitória, terá sucesso no seu caminho. Uma mensagem muito especial para a última carta. Vamos lá para o conselho? Vamos ver o que saiu aqui para todos vocês? Saiu 3 de espadas e saiu 5 de copas. Então eu vejo o seguinte, para você que passou por algum tipo de traição pessoal, por algum tipo de mágoa, ferimento, né? Tá com o coração partido, tá sentindo que alguém mentiu para você, tá sentindo que você se iludiu com alguma situação na sua vida, pode ser no amor, no trabalho, no caminho financeiro, vem dizendo o seguinte, simboliza as dores, mortes, ferimentos trazidos por mentiras, rompimentos e processos de ilusão. Enfrente as situações sem fugir. Então já vejo aqui um coração partido, um coração magoado e 5 de copas. Vem dizendo o seguinte, realização de sonhos, concretização de desejos, uma mensagem muito especial. Indica que talvez tão obcecado com a sua perda, que talvez não consiga enxergar novas oportunidades. Liberte-se do que não lhe serve mais e se permita investir em novos planos. Ilusão romântica. Então aqui já confirmou para você que teve uma ilusão romântica, né? Sofreu, se magoou, tá com o coração partido. Você precisa se libertar para dar início a uma nova fase da tua vida. Não adianta você ficar sofrendo e deixando as boas oportunidades passarem na tua vida. Assim você não consegue enxergar essas novas oportunidades. Então já vejo que você vai realizar, você vai ter sonhos concretizados, você vai conseguir alcançar o que você quer, mas precisa se libertar de tanto sofrimento que você vem carregando. Então essa foi a mensagem geral para todos vocês. Hoje a mensagem foi nas cartas de tarô desse oráculo das fadas. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí o seu like no vídeo e compartilhe em todas as redes sociais. Muito obrigada, meus queridos. Um beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo.